Tô aqui. Demos aquele cagão. Que cagada. Que cagada. Que cagafo. Que cagafo. Que cagaço. Mentira. Eu caguei total. Mas deu um cagaço, cagão mesmo. Eu tô com a arma. Jogando e caiu a internet. Eu também caio de vez, quase. Eu vi o nome do cara. Até um. Nossa, mano. Mano, eu queria pegar mestre. Mas do jeito. Ah. Esse mod aqui é? É esse aqui mesmo. Nossa, esse aqui é já, né? Tô com minha bolachinha aqui. Olha esse cara. O nome do cara aí. Eu tinha isso aí. Só que eu tirei o meu nome normal que eu vim. Aí tem que ver. Deixa pra lá. Vou recarregar de novo. Olha o cara aqui na ponta. Tá de capão, velho. Tá de um capão, ó. Meu cara matava esse quarto inteiro. Boa, Lucas. Lucas, ajuda aí, Lucas. Nossa, Lucas. Vai, já subiu bem. Deitou quase esse quarto inteiro. Nossa, quase não ganhou. Só jogar junto. Vou pegar o carro com o strike. Caraca, por aqui. Não, por aqui. Tá parado, essa maior. Uhum. Cara, vamos vir aqui no ar, tá vindo. Ajuda, não, mata lá, se os caras aparecerem lá, que eu ajudo. Mano, vai pegar o cérebro e passa do lado, Não,
cara veio de boxe com ele. Mano, vai dar pra apanhar. Desse vídeo, porque eu tô concentrado aqui no jogo, viu, galera? Não, foi. Essa porra aí. Mas já era, velho. 3 contra 1. 1 contra 3. 3 contra 1. Olha os caras aí, velho. Nossa, os caras são tudo pro lado aí. Os caras ficaram lá em cima. Os caras estão subindo o copo demais, velho. Deve ter um buraco, alguma coisa. Mano, vou fazer o seguinte: todo mundo anda junto. Todo mundo anda junto, vai. Todo mundo me segue, vai. Vou pegar os caras por trás. Beleza. Tô falando desse lado aqui, ó. Ó, desse lado aqui, ó. Os caras vão vir pro outro lado. Tem um cara já, não? Não, tem não. Os caras vão vir pro outro lado aqui, ó. Vou só rodar ele.
caiu atrás de mim, já. Nossa, tá lá em cima da casa, desce aí, velho. Ô, oh, velho, tinha um cara nas costas, tinha um cara no lado, tinha um cara no lugar, velho. Ô, mano. Você ficou em primeiro? Que não. O primeiro foi o cara. Segundo. E o outro cara, mano. O cara matou ninguém, eu fiquei em último. Galera, e é isso aí. Eu vou encerrando o vídeo por aqui e fui!